Esse dia eu vou morar na sua família pra não mostrar. Tá. Parece que mudou, né? E aí, ih, tá perdido. Acho que é por ali. Fecharam aqui hoje. Vamos lá. Aí, traíra. Olha lá. Vai abraçadinha com ele. Vai lá, abraçadinha. Ó. É. Tô gostando nada disso. Tá se conectando, eu acho. Perdeu. É, você também vai me trair. Salve, salve, vai, vem, Thiago. E aí, Degbé? E aí, bicho? Pode ser o chá. Belezinha, Machado? Vamos que vamos. Meu, não tem segredo bem. Para, Zé, pode fechar de baixar lá. Qual? Que é grande. Só tô recebendo as primeiras instruções sobre o novo personagem. Pontua mesmo. Vindo aqui, ó, o que temos aqui? A Manuela pequena. Tá? Manuela pequena. Entrando lá, ó, Manuela pequena. Certo? Põe uma Bíblia no cenário, por favor. Tô de olho em você, hein? Bíblia Sagrada. Rebequinha toda prosa, está sendo disputada por vários. É mole? Vamos entrar. Eu vou apresentar para vocês hoje o Maurício. Tá bem feito, toda felizinha aí. Muito feliz. A Rebeca, a disputadinha. Episódio de hoje, toda prosa e saidinha. Pum! Peraí que eu tenho que decorar. Vai, vamos decorar. O que significa isso? O que significa isso? Filha, você não devia tomar essa atitude. Ixi. Pode estar colocando o último golinho de café aqui para ele, tá? E sentando. Então quer dizer que você frequentou... Então quer dizer que você voltou a frequentar a igreja? Não apenas frequentar, como eu fiz um curso de teologia. Acabei. De muita felicidade, tá? Pode até... Ó, olha o que eu vou marcar. Ele tá com a mão aqui. Pode até... De muita felicidade... O juízo, a vontade de falar a verdade era essa. Ah, então até que enfim você tomou juízo. Vamos ver se agora daqui pra frente continua com ele, tá? Isso aí, vamos ensaiar. Aliança, mas ó, Rebeca não usa. Pra ela o matrimônio não existe mais. Esqueci. Aqui, noivado, mostra de noivado. Mostra. Olha lá. Estreou. Uhul! Irado!